Faliu EIKEN 1.8. Cliente relatou um barulho na traseira. Encontramos essa folga no eixo traseiro. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar, nem perder, mas procurar evoluir. Bora desmontar Podem me tudo. tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu Olha já a fiz pra situação quem eu dos amo. rolamentos. Sou feliz e canto, o universo é uma canção e eu vou o que vou. Trocamos o kit reparo e rolamento do eixo. Problema resolvido, cliente satisfeito. Agora é limpar tudo e montar. Dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias Peças de glória. velhas. Tchau. História, nossas